Gente, eu tô aqui falando sem parar. É pra ser 30 minutos de aula de cada módulo. Cada módulo tem uma hora de aula, assim, porque o trabalho que esse povo vai ter que ter pra editar isso tudo. Mas vocês vão. Mas vocês vão ter um curso de qualidade e objetivo, sabe? Objetivo, né? Tô ensinando muito, hein? Tá almoçando aí. Então vai ser. Eu vou lançar esse curso no dia da independência. Dia 7 de setembro. Isso, dia 7 de setembro. Inclusive, eu tô sabendo que você é homenageado. Eu vou ser homenageado por uma escola lá que eu estudei no dia 7 de setembro, Penedo. Olha só. Fiquei sabendo ontem. Pra você ter independência financeira dentro da internet. Entendeu? Então assim, se preparem. Dia 7 de setembro eu vou lançar esse curso pra vocês. Pra você ter noção, tem comida lá em cima. Eu não quero nem comer. Eu vou pegar direto aqui. Tô empolgado. Tô gozando. Tô com tesão. Comendo meu almoço. Né? Comendo seu almoço. Era o pão dele. Eu tô com tesão de ensinar pra vocês. Pra ver se aprendem uma vez por todas. Aí vocês estão perguntando, vai ser muito caro, não vai ser muito barato pra vocês darem valor. Porque coisa que é muito de graça, vocês não dão valor, vocês acham que é qualquer coisa. E minha história não é tão barata assim não, porque foi muitos anos pra chegar até aqui. Então vai ficar ali na média, vou parcelar, vai ser ótimo, fica na sua, vai fazer, pronto. Eita, outra coisa que o professor Xavier me disse aqui, dentro desse módulo, do próximo módulo, vamos fazer o seguinte. Você lembra do meu analisando o perfil, que eu fazia essa brincadeira analisando o perfil? Só que não vai ser cômico. Eu quero três perfis. Mandem pra mim o print do perfil de vocês. Pra você que quer ser influenciador, pra você que quer vender alguma coisa na internet. E mande pra mim. Até do seu negócio, se você tiver negócio. Mande pra mim. Analisa o meu perfil. Manda aqui no direct. Que eu vou escolher aqui uns quatro perfis pra analisar e consertar. E ver onde é que você está errando. Se você tá querendo atingir audiência nesse seu perfil. Mande pra mim aqui. Que eu vou botar no meu curso e vai aparecer no meu curso, seu perfil.